Localizada na costa oeste da América do Sul, encontra-se a Cordilheira dos Andes. Ela se estende por aproximadamente 7.000 quilômetros, atravessando 7 países: Venezuela, Colômbia, Equador, Peru, Bolívia, Chile e Argentina. Com uma altitude média de 4.000 metros, seu ponto mais alto é o Monte Aconcagua, que alcança cerca de 7.000 metros de altitude. A cordilheira foi formada pelo processo de subducção da placa de Nazca sobre a placa sul-americana, resultando em uma cadeia montanhosa com vulcões e montanhas. O clima varia muito ao longo da cordilheira, desde o clima tropical no norte até o clima polar no sul. A região é rica em recursos naturais, incluindo minerais, petróleo e gás natural, com destaque para a mina de ouro de Yanacocha, no Peru.